Fala pessoal, tudo bom? Estamos começando mais um podcast. Hoje a gente está com a Fernanda ali e mais ainda. Hoje nós estamos também com o copiloto aqui trocado. O copiloto, o Brunão. O Brunão foi para um evento, aí o bicho foi requisitado numa palestra aí e tá de backup. Botamos o nosso step aí, que vão, diz que o step é melhor do que a roda oficial. Mas vamos ver aí. Tô acreditando nisso. Eu também, cara. A Fernanda é o seguinte, a Fernanda ela participou do Masterchef, né? Ela foi finalista do Masterchef em 2020, ela é uma empreendedora, ela é um exemplo aí na parte de empreendedorismo feminino, só para vocês terem uma noção aí por baixo, ela tem uma rede de restaurante que está no interior e estava aqui em São Paulo também, Campo Grande, Prudente, que é o Ariga Food, o pessoal de repente já até conhece, né? E aí agora já vai botar o cupom de desconto que a gente vai negociar aqui no meio do podcast. Colocar o QR Code já para o aplicativo. Desconto modesto, 90%. Ai, ela também encabeça o Grão Seleto, uma cafeteria. Isso mesmo. E fim de marketing, né, digital, que é uma empresa de marketing digital. Corrige para mim se eu falei errado. Exatamente, é uma agência de marketing. Tudo começou, na verdade, por conta dos restaurantes mesmo. A gente tinha uma dificuldade muito grande de encontrar uma agência que entendesse o que a gente queria, porque restaurante é muito diferente de todas as empresas, né? A maioria das empresas fazem campanha para Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia dos Namorados, e restaurante é o contrário. A gente não precisa dessas campanhas, porque são nesses dias... Nesses dias são os dias que a gente mais vende, na verdade. E as agências não entendiam o que a gente queria. Falava, meu Deus, vamos fazer campanha Dia dos Namorados. Falei, não, Dia dos Namorados não. Vamos fazer campanha no final de semana anterior, para chamar. No Dia dos Namorados a gente não precisa nem postar nada. Nem Feliz Dia dos Namorados, né? E aí, com isso, a gente acabou... A montar uma agência para fazer o marketing do nosso restaurante e começou a dar muito certo. As pessoas vinham atrás e falavam: ah, quem faz o marketing do seu restaurante? Eu falava: ah, eu mesma. Ah, então legal, faz o meu, sim, também. E começou a crescer nisso e hoje eu montei a agência. Bom, e só por fim, a Fernanda também é lifestyle super comunicativa. A gente vai pedir para Fernanda se apresentar e contar um pouquinho da história dela. E em sequência já respondeu uma pergunta bombástica aí da Tim. Vai, tipo, manda pergunta. Bom, pessoal, me chamo Karen Sayuri Sugimoto, estou aqui no lugar do Bruno. Vou tentar passar um pouco, tirar uma casquinha da Fernanda aqui, junto com vocês. Estou um pouco nervosa por ser o primeiro podcast que eu estou participando, mas vamos lá. Bom, Fê, se apresenta, conta pra gente como foi a sua história, como que você foi parar no Masterchef, Fê? Conta um pouquinho, por favor. Então, eu sempre gostei de gastronomia, então a minha família sempre esteve ligada com o ramo de gastronomia. Meu avô era chefe de cozinha, meu avô era chinês, e ele veio da China e ele ganhou a vida cozinhando. Nossa. Então, a gente começou ali... Nosso ganha-pão sempre foi na gastronomia. Minha mãe também, quando ela fez 18 anos, ela engravidou do meu irmão, tava na faculdade, abandonou a faculdade e foi parar também no restaurante, começou a empreender nessa área e a gente cresceu dentro do restaurante. Então a gente tinha 5 anos de idade e tava correndo pelo restaurante, por aí e tudo mais. E aí, quando eu tava no colegial e tudo mais, minha mãe falava, não vai pra área de gastronomia. Ela não queria que eu fosse de jeito nenhum. Nem eu e nem meu irmão. Ela falava, estuda, faz uma faculdade, faz diferente do que eu, porque é muito difícil, né? Essa área, sim, de restaurante é uma área que exige muito, é final de semana, é sábado, é domingo, é feriado, é noite, né? Então é o contrário, enquanto os outros estão se divertindo, a gente tá trabalhando, né? Então ela não queria que a gente fosse pra essa área. E meu irmão foi pra engenharia civil, eu acabei indo estudar economia e... Com um ano de faculdade, eu falei, não, mãe, eu quero montar um food truck. E comecei com meu irmão, a gente começou a montar um food truck, que era já o Ariga. O Ariga começou com um food truck. E aí a gente começou a fazer, acontecer, crescer e tudo mais. E aí eu sempre gostei de cozinhar. Mas minha mãe não me apoiava, falava assim, cozinha em casa, legal e tal. Mas você não tem jeito pra ficar dentro da cozinha, né? E aí eu acabei falando, tudo bem, então eu vou pra parte administrativa.
E aí, em 2020, começaram todo mundo a falar... 2019, a inscrição, né? Uhum. Ah, porque você não participa do Masterchef, não participa do Masterchef? Ah, quer saber? Vou me inscrever, né? Vai que... Uhum. Aí eu me inscrevi, do nada me ligaram, e aí começou todo o processo seletivo, que é bem... É rígido, assim, né? São várias, várias etapas. E aí eu nem acreditava. Falava, ai, meu Deus. Porque eles, eu sempre no processo seletivo, eles pedem pra fazer uma comida? Pede. Frita um ovo? Frita um ovo. Tem que fazer prato autoral. Tem bastante, bastante parte. O primeiro vídeo de inscrição é cozinhando também, né? Então você tem que fazer uma receita e contar um pouco de você, né? Na verdade, no primeiro vídeo, você não sabe se a comida ficou boa ou não. Porque você não come pelo vídeo. Mas dá pra ter uma noção do jeito que a pessoa cozinha. E também a desenvoltura. Eu acho que pro programa de televisão é bem importante, né? Sim. E dá pra ver que você... é bem comunicativa, né? Se expressa muito bem. Você saiu na frente ali, né? Os pontinhos já... Eu acho que é por isso que minha mãe não queria que eu cozinhasse. Ela sempre falou, você é muito comunicativa. Como você vai ficar presa dentro de uma cozinha, né? Tipo... E você fazendo o papel de filha... Tinha que teimar com ela, né? Ah, falou, tinha. Se não é pra me fazer, então bora fazer, pronto. É não, isso e aí. No programa ficou super chato, porque eu peguei e falei lá, tava explicando da minha história e tudo mais, contando. E eu falei, minha mãe nunca me apoiou fazer a gastronomia. Eles foram e cortaram e colocou, minha mãe nunca me apoiou. Nossa, aí todo mundo começou a falar, quem me conhecia da cidade, como sua mãe nunca te apoiou, ela sempre te apoiou, Fernanda. Eu falei, gente, não, eles só quiseram dramatizar, minha mãe nunca me apoiou a fazer gastronomia, Deus. Não, nunca me apoiou na vida, né, ela sempre me apoiou. Aqui tem uma chance grande também do Abdala dar um corte aí, mas coisa boba. Pelo amor de Deus, não corta isso de novo não, porque até eu explicar isso... Hoje é o dia da retratação, é hoje que a cidade inteira dela vai estar se retratando. Vai saber. Fê, e é o seguinte, né, aliás, quantos você tem? Tenho 23 anos. Nossa, velho. Super nova. E como que você fez tudo isso aí até os 23 anos? Verdade. Gente, uma coisa que eu não gosto é perder tempo. Quando eu tenho a impressão que eu tô perdendo tempo com alguma coisa, já começo a ficar nervosa, irritada. Então, tipo assim, trânsito, essas coisas me irritam muito. Então, eu gosto muito de aproveitar o máximo de tempo que eu tenho. Assim, eu tenho... Ah, eu acordei e já gosto de sair correndo, ir pra correria, começar a trabalhar. Então, é uma coisa que... realmente eu me importo bastante. E na minha vida eu sempre fui muito rápida, sempre tive muita vontade e também corro atrás, porque as coisas acontecem, né? A sorte, na verdade, é pra quem faz, né? Isso que eu acredito. Então, foi isso. Eu comecei com 18 anos, quando eu larguei minha faculdade de economia pra começar o food truck, e aí a gente não parou de crescer, um ano atrás do outro, inaugurando um restaurante por ano. Olha, que legal, Fê. Parabéns, viu? Eu acho que é a primeira convidada que eu me sinto velho. Putz, 23. Eu tenho 29, eu me sentia novo, mas agora... É, não, porque geralmente a pessoa, na jornada de empreendedorismo e tal, e a gente convida, ela tem uns cases geralmente de sucesso, mas, pô, 23 anos tá nova. É, com 30 anos eu vou me aposentar já. Com 30 anos ela bate um IPO. E não tá longe. Tá, né? Com tanto de empresas... Logo, E tô com bastante projetos novos também, gente. Eu não paro. Minha cabeça aqui já tá esse ano. Eu acredito que vai ser um ano muito incrível, assim. Eu acho que, na verdade, o ano, a nossa vida depende do que a gente faz, né? Verdade. Então, as pessoas colocam muito culpa na economia, no governo, no presidente. Mas, na verdade, tudo que a gente faz depende de nós mesmos. Porque, igual, o dinheiro não some da sociedade, né? Numa crise que teve agora, o dinheiro não foi queimado, é troca de mão. Então, enquanto tinha gente perdendo, tinha gente ganhando. Sim, então, você tem que saber aproveitar, né, o momento. Sim, sim. É ter força de vontade, né? Bom, Fê, me fala aí. O empreendedor homem e o empreendedor mulher muda alguma coisa ou não? É igual? Quais são os desafios na... Se você quiser comentar também, amor, porque você sabe como que é, né? Ela também tá na correria e também tá tendo que também lidar com esses, sabe, exatamente. Aí. Vai tudo. Muda alguma coisa? Com certeza. E quais são os maiores gargalos? Eu acho que, assim, mais do que tudo, eu, por exemplo, por ser muito nova, além de ser mulher, acho que um peso muito grande é a idade, né? Uhum. Então, eu lido com a maior parte dos meus funcionários, as pessoas que trabalham comigo, colaboradores, são todos mais velhos do que eu. Então, o que eu mais tenho
que ser, eu tenho que ser um exemplo. E mais do que um exemplo, eu tenho que ter experiência, né? Então, como que eu mostro que eles devem me respeitar ou que eles devem, né, tá seguindo o que eu falo? É sempre, tipo assim, jeito de vestir, eu tive que mudar muita coisa. Então, todo mundo olha pra mim e fala, olha, não parece que você tem 23 anos. Mas eu não posso me vestir igual as pessoas que têm 23 anos, porque tem gente de 50 anos que recebe, tipo, ordens de mim. Uhum. Então, assim, é, jeito de falar, jeito de se portar, comunicação assertiva. É, no começo, as pessoas falavam assim, quando eu comecei, tinha 18 anos, ah, mas você é uma menina mimada, sabe? Uhum. E aí eu reparei que eu realmente era uma menina mimada, entendeu? Eu realmente me portava assim, me vestia assim. Uhum. E aí eu comecei a mudar, evoluir. Eu mesma corrigindo os meus defeitos, né? Mas eu acho que em questão de ser mulher, realmente, é, a gente tá ganhando muito espaço cada vez mais. É, e depende de nós mesmas, assim. É, por mais que tem preconceito, o mercado, né, é um pouco diferente pra mulher e pra homem. Eu acho que a gente tá ganhando muito espaço, mas só depende de nós. É verdade. É, só completando um pouco, né? Sou da agroindústria também. E eu sinto ainda um pouco disso, né? Não sei se é porque eu trabalho com família, então já tem aquela coisa de pai, irmãos e tal. Irmã mais nova, não sei. Mas então, sinto também um pouco disso, mas é o que você falou, Fê. É total, concordo muito. E às vezes os homens não percebem e não fazem de propósito. Com certeza, tenho certeza disso. É sutil, mas a gente sente, né? É na criação, né? É, a gente vê que as gerações estão mudando, que a gente tem que estar sempre aberto a entender a nova geração, a gente entender o novo caso. Porque hoje também os homens não querem mais bancar a casa, não quer que a mulher, quer que a mulher trabalhe também. Então, assim, você quer que a mulher trabalhe, então você seja também menos machista aí, mas, né? Em casa é o seguinte, não dá palpite, mas tem que pagar os boletos também. Então, aliás, ela que paga, por isso que eu já pego, já né? Ela que manda, pronto, resolvido. Exatamente. É. Mas é isso, né? A gente também... Eu quero, sim, ter minha independência financeira. A gente tem que ter, tem, né? Tem que ter, né, Fê? Não dá mais. Eu acho que mudou muito. E ainda bem que a gente tá tendo esse espaço. Eu acho que ambos precisam, né? Porque você também vê muita gente que, tipo, às vezes o homem não é... Depende da mulher. Eu acho que, assim, cada um tem que ter seu dinheiro pro relacionamento dar certo. É muito difícil. É verdade. Quando um depende do outro. Porque acaba misturando, envolve aí sentimento financeiro e tudo mais. Eu acho que é muito importante cada um ter o seu, trabalhar e... Não, e cabeça vazia também é complicado, né? Às vezes eu brinco com a tia e falo, não, tia, começa a empreender aí que eu vou ficar cuidando da Cecília. Mas na verdade, tipo, parar é horrível, né? Principalmente pra quem já acelerou. Exatamente. Empreender é quase um vício, né? Se você começa, você não para. Você só vai evoluindo com isso. Exatamente. Acho que é o intuito, né? A gente tem que saber pra onde a gente quer chegar. Porque senão também você vê que tem um monte de gente, igual, por exemplo, lá no interior tem muito disso. De a pessoa ter um barzinho, uma lanchonete, pro resto da vida morre ali, entendeu? Sim. E eu sou uma pessoa que eu não consigo me imaginar assim, sabe? Tipo, não consigo me imaginar presa num espaço. Por isso que até minha mãe sempre falou que não conseguia me imaginar como chefe de cozinha, porque eu não consigo ficar no mesmo lugar. Então, eu não consigo trabalhar todo dia no escritório. Então, um dia eu tô no escritório, outro dia eu tô em casa, outro dia eu tô na cafeteria, outro dia eu tô em algum lugar, vou pra praia. E aí vou pro interior, assim, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de ser livre, assim, não gosto super muito de rotina. É livre, né? É. Viu? E vocês duas, assim, cada uma, né? É, qual que é a principal lição pro empoderamento feminino aí, pra que vocês entendem que... Tô perguntando pras duas, que eu sou... Na verdade, eu tô viajando aqui, na verdade, eu caí de gaiato aqui, né? É quase que um bate-papo de empreendedorismo feminino. Mas começa você primeiro, Fê. Fala assim, o que a mulherada tem que de repente, que é a sacada pra romper a barreira de entrada ali? Dá uma dica pra ela. Eu acredito que, mais do que tudo, você tem que ter um porquê, né? Uhum. Então, acho que tudo na vida, tanto pra mulher quanto pra homem, mas principalmente pras mulheres. Por que que você quer fazer isso? Então, muita gente chega pra mim e fala, ah, eu queria abrir um negócio, o que você acha? Qual que é o seu conselho? Eu falo, por que que você quer abrir esse negócio? Porque as pessoas teve uma ideia, viu em algum lugar, mas não sabe por que que ela quer fazer. E quem não tem um porquê não chega em lugar nenhum. Ou que seja por quem? Eu quero fazer pela minha filha, tenho uma filha, quero sustentar minha filha, pela minha mãe. Então, quando você tem um porquê bem definido e um porquê, você chega em qualquer lugar. Verdade, Fer. É, eu penso muito em propósito, né? Eu acho que a gente tem que ter um propósito bem definido. É,
ter coragem, persistência, porque nem sempre a gente vai, né, chegar onde a gente quer tão rápido. Mas assim, ter a persistência, a coragem ali. E as pessoas acham que vai começar a empreender para trabalhar menos, né? E é pelo contrário, né? A gente começa a empreender aí que você não tem hora, né? Então, se você quer empreender, eu sempre falo, é muito bom, mas você tem que gostar. Também não é para todo mundo. Não adianta a gente falar, ai, todo mundo pode empreender. Não, tem gente que tem uma cabeça que é mais conservadora, que vai ser um CLT mesmo e tá tudo bem, vai crescer, ser um executivo, diretor, não sei o quê. E tem gente que não. Eu já não consigo me imaginar trabalhando pra outras pessoas numa empresa e tendo que responder um monte de gente, com um monte de burocracia. Eu acho que é personalidade mesmo, assim. E eu acho que tem que acreditar em você. Independente do que as outras pessoas falam, pensam, até mesmo amigos, familiares, acreditam em você e vai na fé. E uma coisa de cada vez, né? É, meu, tá bambeando ali, uma palavra, um olhar que deixou você meio desmotivado, leva isso e torna isso como mais vontade, né? Eu tô falando isso aqui no podcast, mas isso eu preciso levar pra minha vida também, viu, gente? Exatamente. Não, é muito verdade isso. E a gente desanima várias vezes, né? Tem dia que você acorda assim, meu Deus, vou jogar tudo pra cima e vou desistir, assim. Exatamente. Mas quando você tem o propósito que a gente tava falando muito bem definido, é muito mais fácil, porque você mesmo se anima. Porque você fala, não, eu tenho que fazer isso porque eu quero chegar em tal lugar, né? Boa. Fê... E eu vi que você falou da sua mãe, né, que deu toda essa repercussão, mas como que foi pra você, assim, romper isso, tipo, passar por cima da família ali, das mensagens negativas que você ouvia sobre a gastronomia e buscar o que você realmente gostava, o seu amor pela culinária? Como foi isso, assim? Então, minha mãe, na verdade, quando eu falei que ela não me apoiava a ficar dentro da cozinha. Sim. Mas trabalhar com restaurante sempre foi o que a gente cresceu fazendo. Tudo que eu sou hoje como empreendedora, por ser muito jovem, assim, as pessoas falam, nossa, como que você construiu tudo que você construiu com 23 anos? Eu falo, tudo isso foi por conta realmente da minha mãe. Minha mãe é a maior professora que existe na face da Terra. Então, a gente cresceu tendo esses valores em casa, né? Eu acho que a família japonesa tem muito disso. Eu acho que a sua também é assim. Tanto que se você vai hoje no bairro da Liberdade, você vê muito... Não sei, hoje não tanto, mas antigamente mais. Mas os pais com os filhos pequenos ensinando a trabalhar na feira. Você vê muito, né, japonês, oriental, com os filhos pequenos. Então, a gente cresceu trabalhando dentro do restaurante. E por mais que a mãe tivesse alguma condição financeira pra me dar um presente, me pagar uma viagem, fazer alguma coisa, ela sempre ensinou a gente a trabalhar. Então, eu lembro quando eu tinha mais ou menos uns 15, 16 anos, eu queria muito ir pro intercâmbio. E na época, minha mãe tinha uma condição financeira ok, ela poderia muito bem pagar meu intercâmbio. E ela falou assim pra mim, não, filha, eu te pago o intercâmbio, mas eu não vou te dar um real pra você levar. Você tem que trabalhar. Aí eu falei, mas tipo, como? Ela falou, não, olha, o salário mínimo do restaurante hoje é R$900. E você tem 6 meses. Se você trabalhar 6 meses cumprindo horário no restaurante, eu vou te... Você aprendeu a cozinhar ou não? Não, aí eu trabalhava no salão mesmo, comia, limpando a mesa, lavando louça, fazendo suco, não era nem na cozinha. Tinha 16 anos. E aí eu comecei a trabalhar no restaurante, trabalhei 6 meses. Quando deu 6 meses, ela falou, tá aqui seu pagamento. Que davam R$5.000 por aí. Aí eu fui trocar em reais. Aí eu fui trocar por euro, né? Que eu ia pra Europa. Eu falei, meu Deus do céu. Deu 1.500 euros. Eu falei, como que eu vou viver na Europa com 1.500 euros? Eu fiquei desesperada. E a mãe falou... Quanto tempo você ia ficar lá? Eu ia ficar 3 meses. É, eu aí a mãe pegou e falou assim pra mim, não, mas foi o que você trabalhou, que você juntou agora, né? Você vai com isso. E eu fiquei assim, preocupada e tal. Aí entrando no ônibus pra vir pra São Paulo pra ir, a mãe foi lá e me deu mais 1.000 euros. Meu pai me deu, minha avó me deu mais 500 euros e tal, e me deu o dinheiro. Só que chegando lá, eu tinha noção do que era o dinheiro já. Enquanto as minhas amigas, minhas colegas gastavam tudo, sem pensar, acabou com o dinheiro em um mês, eu tinha lá o quanto que eu trabalhei 6 meses, dia e noite, pra conseguir aquilo. Então minha mãe sempre me colocou muito valor, assim, sabe? O valor do dinheiro, né? O valor do dinheiro. E aí, quando você tem essa sensibilidade, ela muda o jogo. Eu acho que vem de casa, né? Então, desde sempre, com 13 anos, minha mãe me colocou pra trabalhar fora. Então, eu trabalhava, já trabalhei em qualquer lugar. Você acha que isso foi decisivo pra você querer empreender e tal? Você acha que, de repente, as mães ou tem que fazer, tem que
dá pro filho essa sensação do que é dinheiro? Ah, eu acho com certeza. Desde 5 anos de idade, você tem que começar já a incentivar o seu filho a ganhar dinheiro, a trabalhar, sabe? Hoje, eu, por exemplo, com 13 anos, fui trabalhar já em uma loja de... uma confeitaria. Aí, depois de confeitaria, trabalhei em loja de sapato. Eu nem sabia pintar e comecei... Sabe pintar a criança na festa? Uhum. Que faz aqueles desenhos? Eu nem sabia, pintava tudo feio. Mas aí falou, você vai. É R$150 o dia, você vai. Então, minha mãe sempre me incentivou aí. E aí, eu pegava o dinheiro, eu achava o máximo ter meu dinheiro. Eu gostava muito de guardar, de comprar as minhas coisas, de comprar presente pros outros, sabe? Então, quando eu tinha 18 anos, eu me sentia muito mal de minha mãe ter que pagar minhas contas. Eu falava, caraca, olha o tanto que minha mãe trabalha e ela vai pagar minhas contas, ela vai trabalhar pra mim, eu sou uma adulta, eu posso trabalhar, tenho saúde e tudo. Então, eu me sentia mal de ver ela pagando minha faculdade, minhas coisas. Eu falei, não, então eu preciso trabalhar. E aí, eu comecei a trabalhar numa loja de sapato nessa época. E aí, trabalhando na loja de sapato... Não, em Curitiba, porque eu fui fazer faculdade em Curitiba. E aí, eu comecei a trabalhar em uma loja de sapato, né? Economia. Aí, eu comecei a vender sapato lá na loja. E aí, foi quando eu falei, não, vou abrir um food truck. Porque era uma época que tinha muito food truck. E eu nunca tinha visto food truck de comida japonesa. O cara do Shark Tank, ele veio aí, ele falou a mesma coisa. Ele falou assim, pô, a oportunidade que eu tenho agora, ele, o negócio do food truck. O Gabriel da... o Semizato, a oportunidade dele e tal. Não, chegou. Bom, e aí, vamos fazer uma pergunta boa pra você aí. Conta pra mim aí qual que é o principal segredo aí pra empreender ou pra gestar todas as empresas que você tem. Porque assim, ó, como que você divide esse tempo assim? Porque, ela quando chegou aqui, ela ainda falou que tá com 2, 3... Projetos novos aí. Como é que faz? Pessoal, não dorme ou faz a 25ª hora do dia? Gente, eu acho que delegar é tudo, né? Você... É verdade. Não é nem delegar, é você saber gerir. Então, tinha uma época quando eu, por exemplo, ficava dentro do restaurante, era gerente, tava lá no caixa todo dia e tal, você fica com a cabeça fechada. Então, você não consegue ver nada. Parece que você é um burro de carga e tá lá com a cabeça fechada. Você não consegue ver os horizontes. Quando você começa a treinar a equipe pra fazer o que você fazia... Óbvio que ninguém vai fazer igual você faz. Porque ninguém é igual ninguém. Tanto que colocar eu e a Sayuri pra fazer a mesma coisa, eu vou fazer de um jeito e ela de outro. E não é melhor ou pior, é diferente. São visões diferentes. Então, diferente, quando né? Você aprende isso, você fala, não, eu posso ter uma pessoa pra fazer isso e eu vou gerir o que ela vai fazer. Então, hoje eu tenho gerente em todas as casas, responsáveis. E eu consigo analisar muito melhor do que quando eu tava dentro. Você tem uma visão de fora, macro, eu tenho uma né? visão de fora. Porque antes eu chegava lá, não conseguia ver que a parede estava suja. Um exemplo, porque você tá lá todo dia, a parede vai surgindo cada dia um pouquinho mais. Hoje eu chego lá, ó, tá suja ali, tá faltando não sei o quê. Se eu fico uma hora dentro do restaurante, eu vejo muito mais problema do que se eu ficasse um mês, sabe? Então eu acabo tendo essas pessoas de confiança em todos os restaurantes. E também tenho, por exemplo, hoje uma pessoa do meu lado que é como se fosse uma secretária, uma pessoa que me ajuda, então ela fala, faz coisa besta mesmo, às vezes manda um e-mail, faz não sei o quê, pra ter meu dobro de tempo, entendeu? Então eu teria 8 horas, eu sei que com ela eu tenho 16, né? Como que é o nome dela aí que nós vai soltar e o pessoal vai começar a assediar ela? Porque com 23 anos, já tá lá, é o segredo. É, eu acho que a gente tem que aprender, porque todo mundo que eu vejo, que não consegue crescer, fala, Feira, eu tô não sei quantos anos fazendo a mesma coisa, eu não consigo crescer. Eu falo, você não consegue passar funções. A maioria das pessoas quer ficar tudo. Então, verdade, eu faço financeiro, eu faço isso, eu faço aquilo. Ninguém faz igual eu. Óbvio, ninguém vai fazer igual você. Sim. Mas pode fazer até melhor. Eu tô aprendendo isso, viu, Fê? Eu tô aprendendo. E eu acho que pra gente crescer, a gente precisa de pessoas junto. Exatamente. Sozinho, a gente pode até crescer, mas vai chegar num teto ali. Depois não aguenta mais, assim. É muita pressão, muita... Não, e outra, você vai muita perder... Muita coisa. Você vai perder o gostoso... O gostoso do negócio, porque aí você vai começar a se saturar, você vai falar, não, isso aqui não é pra mim, cara, não nasci pra isso, mas na verdade o negócio é gostoso, eu só precisava ali uma sacada, do entendimento, de saber como fazer basicamente o negócio. E aí já indo nisso, aí fala pra nós assim, ó, por exemplo, o cara quer empreender com um restaurante, o cara vai... Como fazer? Como fazer? Começa com food truck. Ó, você tem dinheiro? Cara, então
O que, que você sabe fazer? Faz assim. Você não tem dinheiro? Começa com food truck. Ou vende marmita, sei lá. Exatamente. Eu acho que é assim. Pra mim, dinheiro nunca foi empecilho. Não porque eu tinha, não. Uhum. Mas porque... Você vai pedir um pouquinho emprestado depois? Não, não é porque eu tinha, porque eu tenho. Bom. Mas é porque eu sempre investi muito mais que eu ganhei. Então, nunca, claro. Tipo assim... Ah, eu nunca tive medo de pegar empréstimo, ou de dividir, ou de parcelar. Se fosse pra investir, eu sabia que... Eu sei que se eu pegar o dinheiro na minha mão, eu consigo transformar ele em negócio, entendeu? Então, eu nunca tive medo disso. Sabe? Perfeito. Tem gente que tem medo de pegar um dinheiro pra, por exemplo, comprar um... Ah, eu gosto de, sei lá, editar vídeo. Tenho medo de financiar uma câmera pra começar a trabalhar. Eu já faço a conta. Olha, se eu comprar uma câmera, a câmera custa 10 mil. Se eu fizer 5 vídeos por mês, eu paguei minha câmera, um exemplo. Boa. Então, eu sempre fiz essa conta. É, vou fazer um empréstimo, vou começar meu negócio, quanto eu tenho que vender, o que eu tenho que fazer pra pagar, e pagar o mais rápido possível também, né? Uhum. Entrou dinheiro, você quita. Mas como fazer um restaurante? Vamos lá. Eu acho que você precisa fazer um business plan primeiro, acho que isso é muito importante. Todos os negócios você fez? Não. Por isso que eu sei. Vocês sabem que aqui o que eu tenho hoje, mas eu já quebrei muita coisa. Tenho 23 anos, já fali umas 3 empresas também. Então, boa. Não é tudo mar de rosas, não. Perfeito. Quais foram as que deu certo? Eu tinha... Não fali, né? Não cheguei a falir, mas eu, quando eu montei o Ariga Food, o food truck, depois disso eu montei um quiosque no shopping de Bubble Waffle. Já ouviu falar? Já. Aquele waffle no cone que tem sorvete dentro. Uh-huh. Era uma febre na época. Sim. Eu comi fora, eu falei, meu Deus, isso aqui é maravilhoso, vamos abrir que vai dar certo. Montei o quiosque no shopping, tipo... Bombou o primeiro mês. Depois disso, ninguém queria mais comer, tipo, a bomba calórica de um monte de massa com sorvete e cobertura, né? E aí eu falei, cara, não vai ir pra frente. Eu achando que ia virar franquia, que eu ia ficar milionária, né? Como sempre. Se tivesse mais pessoas como eu, talvez. Foi, mas muito legal isso que você falou, sabe? De não deu certo por 3 vezes, não sei quantas, mas você não desistir, tentar, e hoje você tá aqui, ó, com várias empresas consolidadas já, né? E você tem que saber o horário de começar e de parar. Eu sim, acho muito, é importante muito isso. Isso, é verdade. E então, pra mim, o Bubble Waffle foi muito assim. Eu não cheguei a quebrar de não ter dinheiro pra pagar minhas contas, mas eu sabia que ia durar mais tanto tempo. Então, eu falei, vamos fechar agora, porque a projeção pro futuro é ruim. Sim. Então, a gente vai esperar dar merda ou a gente vai parar por aqui? Na verdade, né? É ter a sensibilidade, né? É, ter a sensibilidade. E tem gente que vai e rói o osso até o fim, porque aquilo era meu sonho. Ah, isso aqui é meu sonho. Gente, se você vê que não dá errado, desiste do seu sonho. Muda, né? Sabe? Então, foi isso. A gente parou antes de dar errado. E até que ponto ser seu sonho traz a capacidade do negócio acontecer e a qualquer custo? Tipo assim, ó, porque quando é seu sonho, a gente percebe, né, isso, né? Às vezes o cara tem aquele sonho e aí ele vai de teimoso, e acho que isso é um bom, o empreendedor que sendo um pouco teimoso é bom também. É, e é tipo assim, se você ficar escutando todo mundo e o palpite de todo mundo, você tá ferrado. É. E até que ponto você ser teimoso e em cima disso vale a pena e atrapalha? Eu acho que é assim, a gente, igual você falou, a teimosia realmente é importante, mas igual eu, como quando eu comecei, eu não tinha nenhuma experiência. Eu tinha experiência da minha mãe, que minha mãe tinha minha mãe tem muita experiência, ela é incrível, na prática também. Mas muita coisa teórica eu tô aprendendo agora, depois de ser grande. Então, se eu fosse começar de novo hoje, eu estudaria muito mais. Entendeu? E hoje a gente tem acesso à informação muito fácil. Aonde que a pessoa vai estudar? Fala pra mim que não, eu vou passar até o link pra ela. Gente, na internet. Hoje a gente tem... Não, em qualquer lugar. Você procurar no Google, no YouTube, seguir pessoas. Ai, gente, eventos. É, existe várias coisas. Tem um Instagram que eu acho que é Donos de Restaurante. O cara é... Eu adoro o conteúdo dele, assim, sabe? Mas hoje a gente tem muito conteúdo de graça. Então, faculdade ajudaria a... Eu acho, assim, todo estudo é bom. Livro é bom, faculdade é bom, tudo é bom. Eu sou uma pessoa que eu não vou falar que eu não sou a favor de faculdade, né? Depois, pelo amor de Deus. Mas, igual eu falei, eu não gosto da sensação de perder tempo. Então, quando eu tava na faculdade, quando eu tava estudando, por exemplo...
gente, não me leve a mal. Tipo, uhum. filosofia, eu ficava pensando, onde que eu vou usar isso? Um exemplo, sabe? Não, isso é até no ensino médio. No ensino médio. Assim. Então, assim, eu ficava pensando que eu tava perdendo muito tempo da minha vida. Então, eu gosto muito de fazer cursos práticos. Ah, tô precisando disso. Tal. Agora, focar eu tô abrindo... Focar, tô abrindo e-commerce, vou fazer um curso de e-commerce. Tô abrindo não sei o que, vou focar nisso. Eu tô no marketing, vou fazer um curso de atualização de tráfego pago, entendeu? E você tem muito acesso hoje a muitos cursos. Óbvio que também tem muita gente ruim na internet. Do mesmo jeito tem gente boa, tem gente ruim. Então, você tem que também saber filtrar o que é bom, o que é ruim, o que você vai acompanhar. Sim, não, tem muita gente falando besteira. É, que chega e aprendeu ontem, quer ensinar hoje, né? Ô, Fê, e me conta um pouco de como que era a Fernanda antes do Masterchef e depois do Masterchef. Porque eu acho que ali você criou uma visibilidade muito grande. Começou empresas, né, te procurar, patrocínios. Como que foi? Como que foi essa transição, assim, da Fernanda antes e Fernanda depois? Quanto que agregou na sua vida? As portas que abriram? Fala um pouco pra nós, por favor. Ah, eu tenho certeza, assim, do dia que eles falaram sim pra mim, e de antes já mudou muita coisa. Porque naquele momento eu tinha certeza que eu poderia chegar onde eu quisesse. Eu sempre achei que eu ia crescer, que eu ia ser alguém na vida, assim, né? Como eu diria, que eu não ia continuar pro resto da minha vida no interior e tudo mais. Mas quando eu escutei meu primeiro sim do Masterchef, pra mim foi a certeza que eu poderia chegar em qualquer lugar. Então, fiz minha inscrição e entrei, sabe? Então, depois daquilo, parece que nada mais era impossível pra mim. Era essa sensação que eu tinha, que nada era impossível, que tudo que eu quisesse fazer, eu poderia fazer. Minha autoestima melhorou muito, eu comecei a acreditar muito mais em mim. Então, eu acho que o que mais mudou em mim foi isso. Então, eu vejo que eu era uma Fernanda antes, muito insegura, infantil também. Não infantil, mas... Mudou o posicionamento. Com medo e tal. E depois daquilo... E além disso, você começa a ver as pessoas reconhecerem. Porque você não muda quem você é. Uhum. Em si, eu sempre fui a mesma. Mas você começa... As pessoas começam a falar o quanto te admiram. Começam a ter prestígio. E a gente funciona também um pouco à base disso, Elogios, né? Elogios. Ai, nossa, te admiro demais. Faz com que você queira ser mais. E as pessoas esperam mais de você. Verdade. Né? É diferente você ter um restaurante. Ah, é o Ariga Food. Não, é o Ariga Food da ex-Masterchef, da Fernanda Ali. Você começa a ter uma responsabilidade muito maior, né? Então, você quer ser melhor, né? Então... Tô sempre estudando, sempre correndo atrás, porque eu sei da minha responsabilidade. É questão de exposição, né? Você começa a se expor muito mais, e aí, por você estar se expondo, você também tá sujeito a muita coisa, né? A retaliação já, ou alguma coisa, qualquer coisa. Exatamente. Você já teve alguma situação assim ou não? Nossa, uma que veio na minha cabeça que foi muito marcante foi quando divulgou meu nome no Masterchef. Sei lá, teve 800 comentários da minha cidade lá no vídeo, só da minha cidade, do Masterchef, falando lá, ai que demais, torcendo por ela, nananã. Prudente me abraçou assim de uma forma incrível, que eu não imaginava que eu ia ser tão querida. Então, assim, não tenho o que falar. A cidade foi incrível. E me marcou muito uma pessoa em específico que estudou comigo na escola, quando era criança. Mas eu nunca tive contato com essa pessoa. Eu nunca fui amiga dele e nem ele meu amigo. Tipo assim, estudou na mesma escola e ponto. Quando divulgou meu vídeo no Twitter, né, do Masterchef e tal, ele repostou o vídeo e acabou comigo. Oxi. E aí, meus amigos viram e falaram, você viu o que fulano falou? Eu falei, não, que fulano? Aí começaram todo mundo a mandar print pra mim, olha só. Meu, o cara não me conhece, não sabe da minha história, não me vê há 10 anos. Tipo, por que que ele vai falar mal de mim, sendo que ele nem me conhece, sabe? Não dá pra entender. Não dá, não dá. E aí foi, assim, um episódio que pra mim marcou bastante, assim. Eu fiquei, meu, tipo, o que que eu fiz pra essa pessoa, sabe? Mas teve outros também. Lidar com os haters, né? Vamos falar assim. É meio complicado, né? Mas... Tem que ter uma disciplina muito grande, um discernimento muito grande, um foco muito grande no que você tá fazendo, porque senão, cara, você se perde um pouco, né, nisso, né? Você, parece que não, mesmo você tendo maturidade e, sei lá, mesmo hoje com 23 anos você já tem uma super cabeça, né? Mas mesmo com 40 anos, se você vai dando corda pra uma situação dessa, é igual, por exemplo, essa semana tem um cara, ela fez um vídeo, pô, de uma super obra que a gente entregou, tal, lá, e aí um cara pegou, né? Eu postei no meu pessoal. Aí o cara pegou e marcou fake.
Aí eu falei assim, pô, fake, velho, por que eu quero concluir isso? Aí eu fui lá e apaguei. Aí tipo, o cara começou a tentar fazer chamada de vídeo. Gente, não dá. Mas eu falo, nunca é sobre você. É sempre sobre o outro. Quem fala, fala mais dele mesmo do que de você. Verdade. Então, perfeito. Assim, eu acho que isso é a coisa mais importante de você entender, né? Lidar com pessoas não é fácil. Igual a gente tava falando, a gente pode estar aqui na mesma situação, vai descrever o que vai acontecer, cada um tem uma visão diferente. Então, assim, já passei. Ainda mais no Masterchef, todo mundo acha que é cozinheiro em casa. Eu também achava que eu cozinhava super bem. Até eu chegar lá. Porque, gente, sério, não é fácil. Por exemplo, 5 minutos de mercado é 5, não é 5 e meio. Dá 5 minutos, fecha o mercado. Não é cena, é 5 minutos mesmo. Agora imagina você ir no mercado, que você não sabe onde estão as coisas. Você não sabe nem o que você vai cozinhar direito e pegar as coisas em 5 minutos. Nossa. Aí as pessoas, nossa, ainda mais no Twitter, todo mundo acha que é o juiz, né? E começa lá, nossa, olha que fulano pegou, olha não sei o que. Aí você vai fazer o prato, todo mundo critica pra caramba. Fala, quero ver você lá no meu lugar, você fazendo. Também é pressão, né? Não, é pressão e muita câmera em cima. E sua vontade de ganhar, sua vontade de estar lá. Então, assim, é bem complicado mesmo. Pio, deixa eu fazer uma pergunta pra você. A gente tava conversando antes e, tipo assim... Martão que chegou aí? Uhum. É. Esse negócio de gestar pessoas, aí depois eu tenho que perguntar pra ele, o bichão sofre igual eu trabalho com obra, tá ferrado, viu? Viu? É, você falou de tipo, o mercado de São Paulo é diferente, né? E qual que é a diferença, assim? Por que, que você acha que você tem essa diferença do mercado de São Paulo e o mercado do interior e tudo mais? E qual que é a dificuldade ou... dá mais resultado lá, você ganha mais dinheiro lá, ganha menos aqui, explica aí pra nós. Eu acho que assim, tudo que é lugar diferente, espaço diferente, a gente sai da nossa zona de conforto. Então pra mim foi diferente porque eu saí da minha zona de conforto. Mas do mesmo jeito que eu tava conversando esses dias com um super dono de restaurante aqui, que tem uma rede de mais de 10 restaurantes aqui em São Paulo, e ele falou que várias vezes ele pensou em abrir no interior, ele tem medo do interior. Que às vezes que ele abriu, ele chegou a abrir, acho que em Campos do Jordão, deu super errado. E aí ele falou, eu não tenho mais vontade de sair de São Paulo. E é do mesmo jeito que eu não tenho vontade mais de vir pra São Paulo, assim, no momento, né? Pode ser que mude, não tem problema. Mas eu acho que tudo que sai da nossa zona de conforto, dói, assim, sabe? Então, não é que é melhor ou pior. Pra mim, foi pior porque eu saí da minha zona de conforto. Lá eu fazia todo dia a mesma coisa, né? Então, sim. Aqui é um mercado diferente, público diferente, faixa etária diferente. E a gente achava que sabia tudo. É muito louco, né? Igual, eu acho que eu sei tudo de restaurante, mas na verdade eu não sei nada. Eu cheguei aqui em São Paulo, quebrei a cara pra caramba. Né? Lá em Prudente pode ser que saiba fazer. A mão de obra muda também, ó. Mas pra mim o que mudou também foi a mão de obra, assim. Aqui eu achava que ia ter muita pessoa pra trabalhar. Falava, nossa, não vai faltar. Sushi Man em São Paulo, meu Deus, deve ter um monte. Nossa, aí chegava e a gente não conseguia confiar direito nas pessoas, porque... pessoas que você nunca viu lá no interior, por exemplo, pega lá, onde você trabalhou? Fulano, você faz uma ligação, olha, fulano trabalhou com você? Ah, trabalhou, não contrata não. Não, contrata sim. Aqui em São Paulo, o cara coloca 10 restaurantes, você liga e ninguém te atende, entendeu? Você não conhece ninguém. Então, a gente teve bastante dificuldade com essa parte de... Manda fazer um vídeo, igual você fez pro Masterchef. Faz um vídeo aí atendendo. Descrição. E o pessoal hoje em dia tem tanta preguiça que acho que nem fazer o vídeo a pessoa vai fazer. Ah, não ia. Nem na entrevista direito, o povo quer ir. Eu falo, gente, não tem desemprego. É, pessoal, contratar é uma coisa muito importante. A gente tenta desenvolver isso. E a questão de contratar, o pessoal fala que uma das principais sacadas para a contratação é fazer dinâmica em grupo. É. O pessoal, isso é decisivo. Empresas que só trabalham com contratação, é mais isso que elas fazem. Para ver como a pessoa age mesmo, né? Isso, para saber como que a pessoa faz. Aí a dinâmica em grupo tá ligada até fazer a prova em grupo, né? É. Tipo assim, ao invés de fazer separado, faz eu aqui e você aqui. Pra ver como que é essa pessoa. É, demorar pra contratar e, se for o caso, desligar rápido, né? Acho que é isso aí, né? É o time. Mas eu tenho certeza, assim, que não tem desemprego. Porque, gente, a gente tenta tanto contratar pessoas e é tão difícil. Você chama pra trabalhar. Ah, mas vai trabalhar de sábado? Ah, trabalha de domingo? E trabalha à noite? Trabalha de dia? Faz hora extra? Falei, gente, quem quer trabalhar, vai trabalhar.
Sim. Entendeu? E a gente dá muita oportunidade às nossas empresas, as pessoas crescerem. Então, bastante pra mulherada ou... Tudo. Ah, olha, eu tenho muita mulher que trabalha com a gente. Mais mulher ou mais homem? Na cafeteria, por exemplo, eu tenho um homem, o resto é tudo mulher. Aí no restaurante, assim. Os homens aqui nós vamos fazer um abaixo assinado. Porque nós estamos sendo excluídos. Não, mas aí é tudo depende. Depende do lugar, assim. A gente não vê isso de homem, mulher, a gente não vê de idade, né? É boa vontade. É boa vontade, exatamente. Tanto que lá no restaurante, isso da minha mãe, né? Ela tem uma família que são 10 pessoas da família que trabalham, tá? Olha que legal. 10. É mãe, pai, acho que 4 ou 5 filhos, as namoradas, já os netos, assim, tipo... A semana é desanimada, final de semana, então... Mas pensa num pessoal que trabalha, viu? É. Gente, eles são demais, assim, sabe? Merecem crescer e como eles ajudam muita gente, minha mãe também ajuda muito eles. E a gente até chamou um deles pra ser sócio no nosso restaurante em Rio Preto. Porque a gente dá muita oportunidade, realmente. Porque falta pessoas com boa vontade. Os nossos funcionários que têm boa vontade, que têm vontade de crescer, a gente sempre dá porcentagem pra crescer, a gente sempre estimula, né? Porque eu acho que... Você dá oportunidade pra alguém que tem capacidade, muda muito a vida, né? Porque acho que o meu propósito é esse, é ajudar mais pessoas. Porque é igual, ah, tá bom, Fernando, tanto de empresas, de restaurante que você tem. Meu, pra mim tá muito bom, não preciso de mais, né? Mas eu fico olhando e fico com vontade de dar oportunidade de outras pessoas crescerem, de gerar mais emprego, de fazer a diferença na vida de mais pessoas. Então, meu propósito hoje é esse, é conseguir... realmente transformar a vida de outras pessoas, dar mais oportunidade. Boa, boa. Fê, você pensa em franquear algumas das suas empresas? Olha, não, eu já tá pensei. Nos seus planos ainda? A gente já pensou várias vezes, já estudou e tudo mais. Só que no momento hoje a gente acha que não é a melhor situação, sabe? A gente... Por ser comida, é difícil. É, eu acho que de tudo, assim, sabe? Até eu tava vendo uma entrevista de um... Talvez pelo ticket médio que... É, eu acho que por tudo, porque eu acho que quando você franquia, você... Restaurante, já hoje em dia, a gente tem uma margem muito pequena, tá? Então, é tipo assim, contar grão de arroz, pra falar a verdade. Não é esse mar de rosas. Porque igual, por exemplo, você vai fazer o cálculo. Esses dias eu tava lá com o Bernardo em casa, a gente pediu uma pizza de R$100. E aí ele pegou e falou, nossa, esse cara ganha muito dinheiro. Aí eu falei, por quê? Ele, não, essa pizza aqui, o custo deve ser R$22, R$20. Coloca não sei quantas gramas de queijo, você faz o custo do produto. Mas, geralmente, o CMV, que é o custo da mercadoria vendida, não chega realmente a 30%, 40%. Se chega, é muito já. Mas aí coloca CMO, que é custo da mão de obra, coloca aluguel, coloca outros custos, coloca energia, coloca água, coloca imposto, coloca embalagem, taxa de entrega, taxa do iFood, não sei o quê. O que sobra na sua mão? Exatamente. 10%, entendeu? Então, assim... Não é fácil. E aí, quando você franquia, você pega uma responsabilidade, passa para uma outra pessoa, quanto que você vai ganhar e qual a sua responsabilidade que você vai ter em relação a isso, entendeu? Então, hoje a gente pensa muito e não tá mais nos nossos planos, assim, crescer. É, a gente já viu muita gente que tava perto da gente, que resolveu crescer, expandir, e em pouco tempo começou a recuar e voltou. Ô, Fê, como que funciona assim, o ticket médio dos seus restaurantes? Ele é um restaurante, assim, gourmetizado? Ele é um restaurante caro? Ele é um restaurante barato? PFzão. é um restaurante, vou falar assim, a gente sempre tenta trabalhar com, igual eu falei, com a margem mais pequena possível, sabe? A gente sempre tenta entregar uma qualidade muito boa dos nossos produtos, mas não é caro, é super acessível. Ainda mais no interior, a gente não consegue também ter, igual em São Paulo, né? São Paulo, e era essa a visão que eu tinha de São Paulo. Uhum. São Paulo você consegue ter uma margem maior, mas só que o aluguel de São Paulo é 20 mil. O mesmo lugar no interior é 2, então não é uma margem maior, o aluguel dele é maior, né? Então tem tudo isso. Mas hoje, nosso ticket médio do nosso Deliver, por exemplo, do Ariga e tal... É em média de R$60, R$70. E o nosso rodízio, R$110. Rodízio japonês. Com cupom de desconto. E com cupom de desconto aqui, como fazer. Vai ficar aí. 15% de desconto no primeiro pedido. 50. Não vai negociar aqui depois, mas tudo bem. Não, mas legal. Nossa, mas o
aluguel é muita diferença, né? Muita, gente, muita. A gente faz, já montou alguns restaurantes, né? E o pessoal, eles falam muito de identidade visual do restaurante. São Paulo, quase todo lugar tem público. Conversando até com o Eduardo, né, que é daquela rede de hamburgueria Borger, ele estava aqui conosco também, e ele falou assim, cara, eu foco muito em local e aluguel, né, que tenha fluxo de pessoas, tal, não sei o quê, e aluguel. O resto é só tacar o negócio lá dentro. Hoje você não pode, o seu aluguel não pode ultrapassar 7% do seu faturamento. Uhum. Então, em São Paulo é muito difícil você conseguir um aluguel de 7%, assim, geralmente vai ficar em torno mesmo dos 6, 7, e dependendo, por exemplo, eu vou para um shopping, o aluguel geralmente é mais alto, pode chegar a 10, 15% do seu faturamento. Só que aí o shopping é um marketing espontâneo, tem mais pessoas passando, então você vai pegar e tirar de um outro lugar, né? Eu vou para um shopping porque o shopping me promete que vai ter pelo menos tantas pessoas lá por dia. Então aí é um custo que vai vir como se fosse marketing, como se fosse propaganda e etc. Mas lá no interior a gente já consegue trabalhar com um aluguel de 4%, 3%. Uhum. 5, mas aí tem outras coisas que são mais caras também, né? Então, eu acho que no final é tudo a mesma coisa, assim, sabe? Não tem muita diferença, muda a estrutura. É isso que eu falei, pra mim foi difícil entrar no mercado de São Paulo, porque eu tava acostumado com uma estrutura, e eu vim pra cá querendo trabalhar da mesma forma, e não é. E aí eu desisti porque eu falei, eu vou ter que quebrar minha cabeça e mudar todo o meu jeito de trabalhar. E nesse momento eu não tô disponível pra isso. Nesse momento eu tava focando em outras coisas, outras áreas, né? Então eu falei, é melhor parar por aqui antes que dê prejuízo. É aquele negócio que eu falei, é saber onde parar, né? Uhum. A hora de parar. Você tava falando uma hora sobre como você equilibra a sua vida pessoal, 3 empresas, projetos novos, e eu te cortei aquela hora. E você não finalizou. Fala pra nós aí que você não contou o segredo. Ah, tá. Não, então, eu acho que é isso. É você saber gerir pessoas. E uma coisa que eu priorizo muito também na minha vida é cuidar de mim, sabe? Então, pelo menos 1-2 horas por dia, eu tenho que ter meu momento de cuidado. Então, ou é ir num salão, ou é ir fazer uma massagem, fazer uma academia, fazer alguma coisa que eu gosto, tomar um café com uma amiga. E as pessoas, às vezes, deixam isso de lado. Mas eu falo, gente, qual que é o prazer da sua vida, você trabalhar, ganhar dinheiro e você não se divertir, sabe? Então, eu também priorizo muito isso. Porque eu acho que isso me deixa mais animada, me deixa mais feliz pra fazer mais também, né? Porque... E o que você faz mais? O salão e tal? É isso? Não. Todo dia você marca uma coisa, 2 horas, é o segredo pra dar certo. Não. Não, então, por exemplo, vou almoçar fora um dia, outro dia eu vou no... Cada dia faço uma coisa. Tenho aula de francês, faço, sabe, alguma outra coisa que é pra mim, prazer, né? Pro meu crescimento pessoal. Eu acho que isso é muito importante. As pessoas esquecem muito disso. Mas não que isso é o segredo. Mas eu acho que é importante a gente também priorizar isso. Cuidadamente, assim, né? Exatamente. Pra não se estressar. E eu acredito muito... Eu sou muito organizada em questão de agenda. Eu faço minha agenda sempre 1 semana antes. Eu gosto muito de ter horário. E adoro fazer aquele check, assim. Sabe quando você fala checklist? Não, aquele fiz, assim, tipo, sabe? Tipo... Risca, ticou. Eu gosto muito de escrever. Até o que eu já fiz só pra ticar. Assim. Eu adoro ticar minha agenda. Mas eu acho que, assim... Sentimento de dever cumprido, exatamente. Né? Exatamente. Mas eu acho que problema... Empreender é você gerir problemas. Então, problemas vai acontecer o tempo inteiro. Na obra, também. É o tempo inteiro é problema. É alguma coisa que não deu certo. E no restaurante, na sua loja, em todos os lugares é igual. Mas você não pode parar no primeiro problema. A gente vê muitas pessoas desistindo, se estressando, fica nervoso, tal. Não, acho que a gente tem que ser assim, igual a água quando tá no rio ali, no córrego. Tem a curva, tem a pedra, mas ela vai contornando, vai passando, né? E não para se na primeira... Transformando, não para no primeiro obstáculo. Então, acho que o negócio é a gente não parar mesmo. Sim. Uma lição que eu faço muito é, tipo assim, quando a gente tem um problema... Entendendo que tem um problema A, vou tentar dar dois nomes, problema B, O, vai e o problema. Eu tento sempre entender se aquilo era um problema que poderia ser evitado ou se aquilo é um trabalho normal do dia a dia dentro da posição que eu ocupo, né, na empresa. E aí, por exemplo, né, você teve um problema pontual porque faltou um abastecimento, faltou o frete não chegou e tudo mais, beleza, nem me estresso, né, vida que segue. No outro também não me estresso, mas assim, porque se estressar só piora, né? Mas assim, aí o outro que acontece,
poxa, não foi previsto tal coisa, né? Ou alguma coisa... Saiu fora, né? Então, o que acontece aí? Naquele caso, você precisa resolver, mas acho que um exercício muito válido é você voltar para trás e entender que ferramenta, em que momento, naquela etapa, em alguma etapa atrás, poderia solucionar ou blindar esse problema. Porque daí você começa a crescer. Aí você está numa linha de crescimento. Exatamente. Como pessoa e como empresa. Exatamente. Porque você errar é ok, é humano, todo mundo erra. Agora você cometer o mesmo erro, aí já é burrice mesmo, né? Sim, sim. Então, não. Assim, errou, aprende, faz de novo. E a gente erra pra caramba, igual eu falei. Uhum. Hoje eu me sinto muito mais madura. Eu tenho certeza que daqui 2 anos eu vou me sentir muito mais ainda, né? Porque a gente cresce e aprende todos os dias. Mas também é você ter humildade, né? Porque eu acho que quando você é muito novo, você acha muito que você sabe de tudo. Uhum. Né? Você tem aquele rei no umbigo que você acha que você sabe de tudo. Verdade. Mas eu falo, eu aprendo todos os dias. Eu acho que o negócio é você aprender e você ensinar. Sei alguma coisa, compartilho. Não sei alguma coisa, deixa eu aprender. Então, uma coisa que é muito importante que eu busco sempre é aprender todos os dias alguma coisinha e tentar ensinar. Seja uma coisa de empreendedorismo, uma coisa de cozinha, uma receita, ou então alguma coisinha no meu dia a dia. Eu gosto muito de compartilhar a minha vida, porque eu gosto de ajudar outras pessoas também. Às vezes, o que eu sei que pra mim é tão básico, pra outra pessoa pode ser uma solução. Uhum. E do mesmo jeito, às vezes eu pego alguma coisa no ar de algum empreendedor, algum palestrante, algum coach falando, falo, meu Deus, isso aqui é pra mim, pra minha vida. E às vezes você já compartilha, mas né? Hoje é o seguinte, hoje o algoritmo sabe mais de nós do que nós mesmos. É verdade. A gente tá falando aqui, daqui a pouco, pumba, caiu. Falou, seu problema tá solucionado aqui. Exatamente. Jesus. É muito louco, né? Mas a parte que você falou de quando a gente é novo, a gente erra muito, é verdade, né? A gente se decepciona e às vezes tem até aquele sentimento de ser incapaz, assim, né? O que é muito errado, né? E é importante é isso que você falou, levantar, tentar, né? E até conseguir conquistar. E a gente tava falando de problemas, o Vitor sabe que nas minhas orações eu agradeço pelos problemas, pelas dificuldades que a gente passou, porque aquilo evolui, transforma a gente acaba se moldando. Exatamente, nos momentos mais difíceis, sim, nos né? momentos mais difíceis, a gente se molda, a gente aprende muito. Então, cara, eu sempre agradeço até isso, sabe? Porque exatamente. Mudou pra melhor. E se você tá sem motivação hoje, né? Não sei, alguém tá assistindo a gente aqui. Eu falo, realmente, às vezes, quando tá dando tudo errado, quando você tá sem motivação, é muito difícil você começar alguma coisa, você tomar alguma atitude. Quando você tá na engrenagem, então, assim, tá dando tudo certo, as coisas estão indo bem, sua empresa tá indo bem, tá tendo lucro, é fácil você se motivar. É. Porque você olha a sua conta, nossa, tá dando certo, vou se motivar. Daí você se motiva cada vez mais. Aí você faz uma viagem, te motiva, você faz outra, não sei o quê. Agora, o difícil mesmo é você se motivar quando tá dando tudo errado. Uhum. Sim. Aí sim é difícil. Mas aí é legal você olhar pra pessoas que você quer ser igual e modelar ela. Então, olha, aquela pessoa eu admiro. E assim, a gente também tem que entender que ninguém é perfeito. Então, sim. Ó, admiro a Fernanda porque ela tá fazendo o que eu gostaria de fazer. Então, deixa eu ver o que ela faz. Deixa eu tentar ser um pouco dela, entendeu? E eu faço muito isso. Tem muitas pessoas, principalmente mulheres, que eu admiro demais. E aí eu olho e falo, olha, o que eu posso fazer pra me tornar um pouco mais dela, né? Uhum. Ah, então ela tá fazendo isso, deixa eu fazer também, isso deve ser legal. E tento ser melhor um pouquinho cada dia. Show, show. Buscando inspiração ali, né? Exatamente. E acho que um segredo também do cara que dá certo, vai do empreendedor de sucesso aí, é que assim, no final da jornada dele, ou do dia dele, ou da semana dele, ele separa um tempo pra desenvolver o produto dele, né? Uhum. Isso é muito importante, porque geralmente as pessoas, elas chegam no final de semana, ou depois das 6 horas, né, 5 horas, o seu horário que ela vai parar, o restaurante vai parar depois e vai acordar. Não para, não né? Para. É de segunda a segunda. E aí ela pega e, teoricamente, separa um tempo, porque, teoricamente, o empreendedor que, teoricamente, vai ter uma dificuldade de performar mais, o que ele vai fazer? Ele vai falar assim, agora eu desligo. Exatamente. Só que não, é a hora de afiar o facão. Exatamente. Uhum. Pra afiar a espada, pra na hora da luta, te passar que é uma manteiga. Uhum. Mas não, aí o que acontece? Ele baixa a guarda. E isso é mais difícil ainda quando você empreende sozinho, porque você tá sozinho,
ou empreende com uma pessoa que não está engajada no mesmo ritmo que você, né? Porque daí o que acontece? Você vai desacelerar. Ah, parou, parou. Por isso que, igual você falou isso de ritmo, de quem tá com você, é muito importante a sociedade, né? Eu acho que a sociedade quantos pode... Quantos sócios você tem hoje? Ah, hoje em dia não tenho muitos. Tenho uma sócia na agência. Tá. Aí no Ariga eu, meu irmão e minha mãe. Como é o nome do seu irmão? Gustavo, Luiz Gustavo. E a gente hoje é mais dentro da família mesmo, assim, né? São poucas pessoas de fora. Mas já tive sócio, igual eu falei, um negócio que eu quebrei. Já acreditei em pessoas que também não deu certo, né? E realmente, você... Quando você vai montar uma sociedade, é tipo assim... Ai, conheci a Sayuri. Ai, amiga, como você é linda. Ai, você é linda. Ai, você se veste super bem. Ai, eu queria tanto ter uma loja de roupa. Ai, você também. Não sei o quê. Aí é tudo lindo. Aí você não vê nenhuma dificuldade. Vai lá, investe dinheiro, compra uma roupa, não sei o quê. Monta o Instagram, começa a vender. E é tudo lindo. E é igual um casamento, um namoro. Você conhece, fica apaixonado, quer casar. Mas a sociedade é igual o casamento, só que pior. Porque você não dorme com um sócio, né? Uhum. Geralmente. É. Então, não tem nem prazer, né? Assim, aí depois... No meu caso, no seu caso, sim, né? Talvez. E aí, no final da separação, que é difícil. Então, a sociedade tem que ter muito bem os pontos, né? Traçados. Se não der certo, como que vai ser? Então, a gente já teve amigos que eram sócios. Que eram super amigos e depois que, quando terminou a sociedade, terminou a amizade e ficou pior, virou inimigo praticamente. Sim. Assim, então é muito importante você deixar tudo bem esclarecido. Contratos, né? Contratos, exatamente. Né? E pensar muito bem antes, sabe? Sim. Essa pessoa, o que ela vai agregar na minha vida? Sim. Se você vai fazer uma coisa que só você vai doar, é igual um casamento. Não dá certo. Então você tem que doar e você tem que também receber ela. Ah, ela vai me ajudar porque ela vai fazer uma coisa que eu não sei. Eu sei isso, uhum. Ela não sabe, né? Então tem que se ajudar. Porque também uma sociedade que só um faz e o outro tá lá só pra ser ajudado, não dá certo. Sim. Ô Fê, mas eu gostei dessa ideia aí. Depois a gente conversa ali atrás da câmera, tá? Ué, da loja de roupa. Aqui, ó. Entendeu? Depois a gente vai conversar. Mas eu sempre quis ter uma loja de roupa, não vou te falar. Eu também gosto bastante disso, viu? Toda brincadeira tem um fundo de verdade, sim. Gente. Você é descendente japonesa também. A esposa da Yuri é descendente japonesa. E a outra moça que veio aqui também, que ela tem uma marca de cosméticos. É descendência japonesa também, ela é japonesa também, ou seja, tá um puta do lobby aqui também. Pois é, ferrou. Daqui a pouco tá, como que chama lá, a gangue lá, que o povo fala? É Yakuza. Yakuza. A feminina, né, Yakuza feminina lá, essa mulher... Mas a gente tem que mudar já esse nome do podcast, né? É. Sim. Pode delas. Japaquetes. Pode delas já existe. Japaquetes. Japaquetes. Olha a direção do nome aí, ó. Japaquetes. Levaram de algum podcast? Não sei. Coincidência, talvez. Nós vamos fazer um outro separado pra vocês. Boa. Boa. Fernanda, tá chegando na reta final. Mas eu queria, eu não posso deixar de fazer essa pergunta, assim, qual que é o maior ensinamento que você tem de empreendedorismo? E a gente sempre pergunta isso, a gente sempre fala que sempre sai uma lição ali que é para colocar no caderno mesmo. Qual que é o maior, o que o cara não tem que fazer, ou o que você fez que deu muito errado, ou o que você fez que deu muito certo? Se for Masterchef, pô, o que eu fiz? Procurei me projetar. E aí isso aí deu certo, ou, sei lá, no caso da errado, pô, fiz sociedades, você já deu um exemplo. Então fala pra nós, é uma grande lição positiva, a grande lição negativa pra nós. Eu acho que praticamente tudo a gente já falou hoje, né? Então, de forma resumida, eu acho que assim, a gente precisa muito saber como começar, o seu motivo, por quê e por quem. Uhum. Então, ter um propósito bem definido. Com um propósito bem definido, vou fazer sozinho ou com alguém? Se for com alguém, alguém que venha somar. E que você também some pra pessoa. Se for sozinho, então você tem que estabelecer metas pra sua vida. Aí, depois disso, faça um plano de ação, que a gente tava falando. Estude tudo sobre o seu negócio. Então, saiba o porquê que você tá fazendo, como que você faz. Não caia ali de supetão, não, porque isso dá mais chance de dar errado que certo. Já fiz isso também. E não acredite em tudo que as pessoas falam. Ainda mais se você for comprar uma empresa,
que já tá rodando. Então, já aconteceu isso comigo também. Compra uma empresa dando tanto de lucro. Gente, se a pessoa tá vendendo, na maioria das vezes não tá dando lucro nenhum. Uhum. Senão, não estaria vendendo. É. Uma vez ou outra, pode ser que tá acontecendo isso. Então, estude bem pra não cair aí em... alguma enganação, né? E mais do que isso, tente aprender uma coisa todos os dias novas, inove no seu negócio. A gente tem restaurante, por exemplo, a gente reforma de 2 em 2 anos, porque para não ficar para trás. E também o marketing digital, né? Então, a gente sabe que hoje em dia a gente tem que estar na internet, tem que estar investindo nisso. Né? Exatamente. Sem internet, hoje em dia, você não tem mais nem como pensar em viver, né? Então, dois, três anos atrás, a gente falava, ah, quem tá fora da internet... É, em 3 anos vai desaparecer. Hoje em dia já é 3 anos depois, né? Então hoje em dia a gente já começa a enxergar isso, que realmente tudo é na internet. Eu chego em algum lugar, eu vou procurar o cardápio, eu vou no Instagram pra ver o menu, o que, que postaram, o que, que é legal, prato bonito, o prato bonito, tá. Instagramável, não sei o que, igual você tava falando da logo e tudo mais. Então isso é muito importante, a gente tá atento aí na moda, na novidade. Eu acho que a gente falou de bastante coisa, mas em resumo, é isso. Show. Perfeito, Fê. Deixa suas redes aí pra nós, deixa pro pessoal dar uma olhada. Já sigam lá, eu falo sobre tudo. Eu não gosto de me rotular nada, porque eu acho que eu não sou empresária, eu não sou cozinheira, eu não sou chefe, eu não sou. Não é só, né? Eu não sou só isso, né? Eu acho que a gente é um conjunto de identidades, né? Eu acho que, igual você tava falando, eu sou filha de Deus, sou amada, sou mulher, sou empreendedora, né? Então, no meu Instagram, eu posto um pouco sobre tudo que me dá vontade. Eu tô postando lá do meu lifestyle. Mas é @fernanda_li. Aí sigam lá no meu Instagram, que tem muitas novidades que estão por vir, né? Sim! Boa. Fernanda, que papo legal! De verdade, assim, quanto conhecimento você passou pra gente, quantos insights legais, né? Espero que isso, o que a gente sentiu, essa troca de energia aqui, essa troca de conhecimento tenha passado pra todo mundo que está ouvindo a gente aqui, boa, tá bom? E muito obrigada e continue essa pessoa, meu, fantástica, autoestima, com energia lá em cima. Obrigada a vocês. Contagiante. E corajosa, né? Uma pessoa que tem muita garra. E pra você que já acompanha ela e tá escutando o podcast, eu vou contar pra vocês que o dia que vocês conhecerem ela pessoalmente, ela tem 2 metros de altura. Verdade. Eu falei assim, mano, a gente tava falando sobre isso. E ela vem, ela não vai vir... Tem uns 50 centímetros a mais do que eu tinha imaginado. É porque todo mundo fala, ah, é oriental, é baixinha, né? Mas todo mundo se surpreende quando me conhece pessoalmente, que eu sou alta mesmo. Mas, gente, foi um prazer enorme estar aqui. Nossa, eu tô até com a bochecha doendo, tanto que eu ri aqui com vocês. Boa. Tão gostoso que foi o papo, a energia realmente recíproca, super contagiante. Boa, legal. E é isso, obrigada, muito sucesso pra vocês. Obrigada, Fê, pra você também. E é isso, gente. Obrigada. Fê. Então, ai, obrigada, meu amor. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau, gente. Até a próxima.